Love me, Chandu, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me, Chandu, love me true, oh my dreams fall for you. For my darling, I love you and I love as we. Well. Bom dia. Hoje são 9 de janeiro de 2024, terça-feira, Brasília, Distrito Federal, Brasil. Mais um vídeo aqui trazendo mais uma explanação várias pessoas aí espalhadas pelo Brasil e pelo exterior, fora do Brasil, escrevendo aqui sempre em minha página. E eu aqui transformando comentários, explanações em vídeos. Então você aí que está assistindo a esse vídeo nesse momento. Se você acha gostoso aí, você ficará par da vida de muitas pessoas aqui, em minha página se você gosta de de ler de ouvir esses relatos então escreva também para cá se você passou por algum problema aí difícil algum problema é alguma coisa aí preocupante algum fato escreva escreva para cá que colocarei aqui você aqui no vídeo vou trazer aqui gente ó mais uma explanação do Eliseu o Eliseu é brasileiro e ele morou muitos anos no Japão ele passou ali ele sentiu ele, ele ele experimentou terremotos lá no Japão entendeu porque normalmente o brasileiro não sabe o que é um terremoto não vivenciou um terremoto o Eliseu brasileiro morou, Muitos anos no Japão, então ele, ele pegou o terremoto lá. E aqui ele traz um relato. Ó. Vamos lá. Ele diz assim, entre aspas, passei por muitos terremotos no Japão, além de outros problemas naturais. Tem os acidentes de avião. Quando uma criança ou um bebezinho é salvo, religiosos dizem ter sido um milagre divino. Viajei muitas vezes de avião em longas viagens. É bem normal as crianças ou bebezinhos sobreviverem. Isso porque o adulto ocupa mais espaço e um bebê ou um livro pode ficar em um can cantinho protegido por adultos, assentos ou até protegido por partes internas do avião. Um avião aqui agora passou, ó. <laughs> Passou aqui agora um avião aí. Você ouviu o barulho aí, ó? Eu, eu moro aqui perto do aeroporto de Brasília. Aí, Olha o barulho aí. Shhh. Vou ver ali, peraí, vou ver aqui. são aviões da Força Aérea Brasileira, viu? Não são aviões comerciais não. Força Aérea Brasileira, três aviões ali. Muito bem, gente. Então veja, o Eliseu, o Eliseu aqui, ele ele diz que morou lá no Japão muitos anos e ele foi vítima de terremotos lá, ele. Além de outros problemas naturais, não é? porque o Japão isso aí existem muitos terremotos no Japão por causa da geologia a ciência geologia que estuda a terra geologia geoterra logia estudo então o Japão ele está sobre várias falhas geológicas é por isso que lá no Japão os terremotos são frequentes porque está assentado em várias falhas geológicas, entendeu? Em placas tectônicas, na rachadura das placas. E é por isso que aparecem lá terremotos, de, é, terremotos com frequência. Agora mesmo ó, apareceu lá um terremoto horrível no Japão. Ó. Agora mesmo, há, há três semanas aí. Pois bem, então ele diz aqui o seguinte, é porque em outro vídeo aí o Edson Martins disse porque às vezes a pessoa encontra uma Bíblia em um incêndio, né? A pessoa encontra uma Bíblia em um incêndio, uma Bíblia intacta. Aí o cristão que não raciocina, ele diz que a Bíblia ficou intacta porque Deus protegeu a Bíblia. E aí ele está aqui dizendo, né, que não existe Deus algum que protege alguém. E ele diz aí que até mesmo em acidentes de avião, é, é, às vezes Pessoas sobrevivem dependendo da queda, né? dependendo da altura da aeronave. Então ele diz aí, ó, que em, em acidentes de avião e com mais frequência, né? Em acidentes aí de carro, quando uma criança sobrevive em um acidente de carro, ele diz aí que religiosos falam que foi um milagre divino. E você vê muito isso aí, não é? Uma pessoa. acontece um acidente. Aí uma criança escapa. Os pais morrem no acidente. A criança sobrevive. Aí alguns cristãos ainda têm a coragem de dizer que a criança sobreviveu porque Deus quis que ela sobrevivesse. Já os pais Deus quis matar os pais da criança. Os cristãos dizem isso. Isso é triste, não é, gente? Mas é a verdade, aí está. Aí ele diz, né, que Sempre em acidentes, sempre em acidentes, alguém escapa. Isso é isso é de ver com frequência, né? Sempre alguém escapa. Aí essa pessoa que escapou fica dizendo por aí bobagens, né? Que ela escapou porque Deus a salvou e Deus deixou de salvar os outros que morreram lá. Às vezes acontecem acidentes em que crianças morrem no meio das ferragens. Crianças e o pai escapa, o pai. Aí um cristão diz, viu aí? Deus salvou você, mas não salvou sua criancinha. Os cristãos dizem, gente, isso é terror, isso é horrível um ser humano dizer isso. Mas os cristãos dizem, os cristãos dizem, você entendeu? Por que isso acontece? Já dizia o Sigmund Freud, o pai da psicanálise, que era judeu e ateu. Freud já dizia, e em um de seus livros, O Futuro de uma Ilusão. A ilusão a que ele se refere é a religião. Há quase 100 anos, Freud já dizia que o homem religioso ele se contenta com fundamentações miseráveis para seus pontos de vista já o homem racional só se contenta com fundamentações lógicas, racionais para a formação de seus pontos de vista. Então se você acontece um acidente, um carro ali com cinco pessoas. Os pais na frente e três filhos atrás, cinco pessoas, acontece o um acidente. As três crianças atrás morrem. O pai e a, e, a, e, a, e a mãe sobrevivem. Entendeu? Aí alguém vai dizer, o pai vai dizer que ele sobreviveu, graças a Deus. Que a, a esposa vai dizer que ela sobreviveu, graças a Deus. E os, os três filhos morreram. Que coisa mais bárbara perder três filhos. Então, quando um pai escapa de um acidente, ele diz: uma pessoa escapa, ela diz assim, o um cristão, ó. Eu escapei daquele acidente graças a Deus. Meu amigo morreu, mas eu escapei graças a Deus. Ele tem coragem de dizer isso ainda. E ele escapou. Ele foi o preferido de Deus. O amigo se lascou todinho. O cristão diz isso. Isso é um ponto de vista do cristão e é uma fundamentação miserável. Viu aí como Freud tinha razão? Que o homem religioso se contenta. Com fundamentações miseráveis para seus pontos de vista. E a gente vê isso todos os dias. Todos os dias. Terremotos aí. A gente vê né, milhares de pessoas são mortas por causa de um terremoto que dura que dura 30 segundos. Mata aí 300 mil pessoas, um terremoto. Pessoas debaixo de, da terra. Debaixo de prédios, de casas, esmagadas. E aí, quando sai uma criancinha ferida de um terremoto, ali de uma demolição, o um bombeiro salva uma criança, aí o pessoal diz: graças a Deus, Deus é bom. Ora, uma criança é salva e 300, 300 mil pessoas morreram no terremoto. Aí uma criança é salva e aí o pessoal diz ainda que Deus é bom porque salvou a criança e matou 300 mil pessoas. É porque o cristão, o cristão não raciocina, o homem religioso não raciocina. É muito comum a Bíblia, cai um prédio. Ora, em um prédio residencial, a maioria ali, é, é, o morador é cristão. As pessoas são cristãs em prédios residenciais. A quase totalidade de pessoas cristãs. Em cada apartamento existe uma Bíblia, no mínimo. Você entendeu? Mesmo que eles não leiam, mas existe uma Bíblia. Aí, quando o edifício desaba, são várias Bíblias desabando. Aí, se aparece uma Bíblia intacta, aí ele vai dizer que Deus protegeu a Bíblia, que Deus existe, porque a Bíblia ficou intacta. Viu como um homem religioso não raciocina? Já dizia Freud. Veja. Uma Bíblia é encontrada intacta após a demolição de um prédio, no meio dos escombros. Uma Bíblia é encontrada intacta. Aí os cristãos dizem que Deus existe, porque a Bíblia está intacta. Viu aí a loucura? Em casas aí, em apartamentos, existem revistas com Batman, né? aquelas revistas em histórias com Batman que é um personagem também fictício, o Batman. Aí veja, um, um, uma revista lá do Batman. Aí o prédio cai. A revista é encontrada do Batman é encontrada no meio dos escombros. Aí ninguém diz assim: "Ah, a revista do Batman está aí, ó, intacta. Então o Batman existe". Você entendeu? Um cara está com um, um livro lá do Hulk. O Hulk Olha o Hulk aqui, ó. Aí Hulk. Olha o Hulk aí, ó. O Homem Verde, ó. Aqui um livro do Hulk aqui, o Hulk na capa do livro. Aí o prédio Zaba, o prédio. E esse livro do Hulk é encontrado intacto. Aí o pessoal não diz, viu aí? O livro de Hulk está intacto. Isso prova que Hulk existe. Mas o cristão diz, o cristão diz. A Bíblia foi encontrada intacta. Deus protegeu a Bíblia, Deus existe. Porque o homem religioso não consegue raciocinar. Então é como diz aqui o Eliseu: o Eliseu diz aqui que ele, lá no Japão, passou por terremotos e por outros problemas naturais. Naturais. Entendeu? E ele diz aí que é comum em acidentes pessoas escaparem é comum. E a gente vê isso aí. Em muitos acidentes todas as pessoas morrem, mas regra geral, em muitos acidentes algumas pessoas escapam. Isso aí não quer dizer que elas sejam preferidas de Deus. Não. Não. Os acidentes não têm olhos. Eles não conseguem separar pessoas os acidentes. Entendeu? Mas o homem religioso grave bem isso aí. O homem religioso não diz coisa por coisa. O que ele diz não tem lógica. Ele não diz nada baseado. A pessoa religiosa não diz nada baseado em fatos, em estatísticas. Não diz. Ela diz porque é uma ideia ingênua dela. Apareceu uma Bíblia intacta em um incêndio numa igreja. Então Deus existe, o cristão diz, coitado. Isso aí que ele diz não tem fundamentação alguma. Porque assim como uma Bíblia ficou intacta uma revista de Batman também na revista na, na igreja pode ficar intacta também e isso não quer dizer que o Batman exista entendeu então o cristão ele não consegue raciocinar o raciocínio para ele é impossível porque a crença religiosa já dizia Freud não permite a crença religiosa não permite que seu portador raciocine porque, se ele raciocinar, ele deixará de ter a crença religiosa. É simples assim. Preste bem atenção. Grave, grave aí, se puder gravar. Uma, faça uma pergunta a uma pessoa religiosa. Pergunte sobre algo aí. E grave. O que ele vai responder não tem fundamentação alguma. Então, aqui, mais uma explanação maravilhosa do Eliseu. O grande Eliseu aqui, ó, que morou muitos anos no Japão. Mais um vídeo e muito obrigado.